aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Ni no Kuni, a Ira da Bruxa Branca. É, galera, no vídeo passado nós terminamos aqui no Porto Bikini. Vamos fazer as missões desse lugar pra gente conseguir a recompensa que eu quero, que é o pequeno, mas gigante. Precisamos de 6 cartelas para concluir isso. Se eu tenho, não tem nada para receber aqui. Ok. Então vamos fazer as missões aqui. Hoje eu quero fazer as missões e já chegar no destino para a próxima missão. Missão da história do game, né? Ok. Eu achei que ia ser alguma coisa. Ah, essa aqui. O que a senhora deseja, minha querida? Amor. I love. Tu queres love, né? Tome. Não, o Oliver olhando os peitos minha. Oliver, seu safado. Vamos que vamos. Beleza. Mais uma cartela. Temos. Ah, tem. Mais um lá no fundo. Vamos pra quê? E aí? Ambição. Acho que eu devo ter ambição, né? Meu Deus, não tenho ambição. Que saco. Deve ter um pouco aqui. Tem ambição, moleque? Aê, rapá. Nossa, vai logo, velho. Uns diálogos inúteis, né? Não precisa. Obrigado, guri. Vai, moleque, falou demais. Quero ligeirez. Vamos. Talvez esse vídeo fique um pouco mais longo do que o normal. Depende do andar das batalhas aqui, né? Muito bom, muito bom. Tô demorando muito já aqui nessa cidade, velho. Já era pra ter saído daqui. Ai, meu querido, me dá. O que que é? Amor. Me dá, me dá. Muito bom, muito bom. Ok. Ah, deixa eu dormir. Porque eu vi que o meu life tá. Minha mana, pelo menos. Tá bem decaída. Nossa, tá mesmo. Caro! Demais.
Obrigado, minha senhora. Vambora. Tengri. Vamos pegar a esquerda aqui do vulcão. Tem um monstro aqui perto. Se não me engano, ele tá aqui, ó. Não. Oh, meu pai amado. É aqui, ó. É, tá aqui. Oh, rapaz. É um gordão, né? Não foge, né? Barre Magno. Eu quero ver porrada. Nice. Quero ver isso, quero ver isso, quero ver isso. Boa, boa. Boa só. Boa só. Vamos lá, galera. Nas costas. Delícia. Foge não. Ataca, galera. Vamos lá. Pra cima. Isso aí, sininho. Esse cajadinho seu que não tira nem. Boa. Tem um pedaço da barba dele. É nóis. Aqui, ó. Vamos pegar a caveira. E pra uma ilha atrás aqui, ó. Aquela ilha de gelo ali. Está ali o nosso querido monstro. Papaiete. Calma, sai. Nossa, sol lindo. Toma, né? Na boca. Vem, sol. Ih, rapá. Já era. Todo mundo atacando aqui, ó. Estela. Estela. Me cura. Obrigado. Como é que dá tempo? Vai. Boa, Diddy Kong. Nossa, foi em cima, mano. Mais do que eu imaginei. Você é louco. Bom, galera, eu vou curar ali e já volto com vocês, tá? Beleza. Curei. Agora vamos seguir para o próximo monstro. Vamos, Tengri. Tengri. Nessa ilhazinha aqui, ó.
Ah, ele aí. Pestifício, rapaz. Quero ver a porrada sendo dada. Vamos. Vamos. Boa, boa, esquivando. Boa, garoto. É isso aí que eu tô falando. Dá um negócio ardente nele, vai. Boa, garoto. Isso, um impactinho gostoso. Só pra ele sentir. Porradão, porradão, porradão. Vamos, galera. Grande garoto. Aê. Aí aqui. Ih. Ah, galera. Sou miserável. Aê, caiu antes. Ó, oh, calma só, calma. Tá nervoso, meu querido. Show de bola. Ah, não, preciso ir voando, né, velho? Vamos pra verbena agora. Partiu. Aí, aqui a gente vai fazer um pouco de missões. Vai, o que você quer, meu querido? Autoestima. Eu tenho pra te dar, eu tenho pra te dar. Nossa, olha como fala esse povo, né? Aí, mais uma cartela. Meu jovem. Nem vi o que é. Isso é coragem. Aí. Eu já tinha vindo aqui, né? Esse cara é um viajante, ele vai estar sempre nas cidades. Ele e a mulher dele. Pedindo corações. Eu não lembro se a gente ganha alguma coisa ao fim, conseguindo fazer todos dele. Talvez sim. E aí, pequenininho, qual é que é? O que você tem pra dar? Ambição? Um menininho desse tamanho, cheio de ambição. Compartilha aí. Great. Aí. Tem mais alguém aqui? Tem. E aí? A ambição também, eu já... Estou cheio de ambições. Então beleza, vamos para a perdida. Perdida. Tá perdida. Aí, já vou gastar a ambição aqui. Dá pra buscar lá.
Que bom que você tá bem, né? Aí. Bom, a cabra ali, eu não sei o que ela tá pedindo. Ah, tem o velho. A gente pegou o negócio dele, né? Lá com o peludão. 7? Uhul! Muito bom. Ô, senhora, tá passando aí. O que você tem pra nós? Autoestima, boa. Muito bom. Obrigado, senhora. Ah, tem ali. Fala, menininha. Ah, tem ambição, nem vamos precisar buscar. Aí. Falta só coragem, hein, dos que eu tenho. Ainda falta dois. Duas coisas de coração pra descobrir. Olha o que temos aqui. Agora eu posso abrir, não é mesmo? Meu Deus, já foi. Abre ele todo. É. Show de bola, vamos recuperar as pegadas recompensas. Olá. Que delícia, hein? Que maravilha! Ah, tem isso aqui pra fazer. Lá em cima de fumarola. Uma vez um monstro se meteu para estourar. Por... Ah, meu Deus, tem mais um monstro lá querendo fazer. E aí, eu já consigo o negócio aí? Meu querido. Falta uma, rapaz. Ah, a gente vai conseguir agora com esse fumarola aí. Vou ter que me curar. Ah, não, lá não precisa. Lá tem um negócio, né, pra se curar. Ai, como é bom poder ir assim. Mas. Aqui tem o save que recupera a vida. Aqui, ó. Bom, galera, a gente tem que ir no final de Fumarola. Como a gente já viu esse mapa, eu corto com vocês lá no final, beleza? A gente já volta. Beleza, estamos de volta. Vamos fazer um negócio aqui. Vou colocar sininho pra mim. Que como monstro de fogo, quero usar os poderes de água dela, né? Cadê? Que isso, cara? Ah, de novo, mano. A gente já enfrentou a Magmoiselle, a Magmadame. O que é essa aqui agora? Magmadona, meu. Música de boss, hein? Vamos que vamos, sininho, ó. Foi. Quero ver. Hidro, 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 hidro. Ah, boa. Ah. Bata, bate, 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 galera, bate. Isso aí. Veio, levou. Na boca, na boca, na boca. Nossa.
333. Aí você me parou, filho da... Ataca, eu disse. Aí, parei pra você, querida. Nossa, 384, aumentou. Aquilo ali é meu, aquilo ali é meu. Olha aí, você tá com o Deep Web aí, mano. Solta a porra do Deep Web. Solta o Deep Web, que o Deep Web tem o quê? Ele tem pompas. Ah, delícia. E tem rajada também. Aê. Taca aí, galera. Pompas. Tá indo dessa pra melhor, hein. Tá indo, hein. Ele é muito lento, mano. Vai. Aê. É meu. É meu. Some daqui. Aê. É nóis, é nóis. Boa, não foi tão difícil. Aê, subiram de leve. Boa. Agora eu posso sair daqui, né? Retorno. Não preciso descer o vulcão de novo. Ai, como é bom isso. Agora vamos a Porcine. Que é onde a gente tem que realmente ir. A nossa missão. Vamos fazer tudo aqui. Eu acho que até tem coisas pra fazer aqui. Missões de coração e tal. Nossa, tem bastante. Eu acho que agora a gente já consegue comprar aquela recompensa. Ah, eu falei pra vocês do viajante? Acho que agora é a mulher dele que tá precisando. É. Moderação, ó, tá precisando. Moderation, minha querida. Sorte sua que eu tenho, moderation. Aí, já podem viajar para outra cidade. Depois eu procuro onde eles estão. Vamos agora aqui. Tem outra missão que a gente já fez. Que é o soldado aqui pedindo pra gente procurar a irmã dele. Alguma coisa desse tipo. Aí. Ele dá bastante também no negócio. 6, cara. Já era, conseguimos. Yeah! E ainda tem o da Magmadonna. A recompensa. Opa. Um dinheirinho a ser bem-vindo, né? Tem uns corações no caminho pra pegar e para entregar. Vamos então, casa de missões. Aê. Muito bom. Tem mais caças? Não. Quero condecoração. 8. Maravilha! Aê! O herói que Oliver leva dentro de si despertou. Agora Oliver dispõe de mais 100 pontos de vida. E mais 100 pontos de magia. Maravilha! Agora, hein?
Estamos com 369 e 273 de mana. Que delícia. Agora vamos pro caminho aqui pegando as coisas e ir ver Marcassim, que é o último rei para completar o clarim. Que isso? É um cachorro? O que houve, rapaz? Ih, tá faltando amor no cachorro? Eu tenho? Ó, eu tenho. Coincidência? Pronto. Ainda bem que eu tinha, né? Deixa eu ver aqui embaixo. Tem um coração no meio. Quer ver que é amor? Não, pra ser uma veinha tem que ser amor, né, velho? É amor, amor de vó, né? Não tem como. Me dá, que eu acabei de gastar com cachorro. Obrigado. E tem esse senhor aqui que tá... Ih, tá faltando amor, hein? Tá com essa cara brava aí. Vamos ver. Ambição. Pera aí, cara. É pronta entrega aqui, garoto. Maravilha, né? A ambição voltou pra você. Acabou? Acabou. Vamos então encontrar Marcassim. Ah, ele aí. Olá, Marcassim. Necessitamos que termine de talhar algo. Ah, essa juventude. É assim que vocês pedem as coisas? Use-o, por favor. Me encanta a visita de vocês. Sempre são das mais animadas. É, você disse que eu tinha que talhar algo? Sim, majestade. Estela se refere ao clarim. Sim, necessitamos que nos ajude para terminá-lo, para poder abrir um caminho através da cienaga infectada. Muito bem, vocês vieram ao lugar certo. O clarim só pode terminar aqui em Porcínia. Mas eu temo que há um pequeno problema, já que eu careço das habilidades necessárias. O quê? O que se refere, majestade? Para terminar o clarim,
Não basta ter só poderes mágicos. Se requer também um talento para talhar as coisas necessárias. Eu possuo os dotes de magias necessárias, mas eu temo que não sou capaz de me encarregar de questões práticas. Está dizendo que é muito para você terminar o clarim? Não é que eu não queira, eu os asseguro disso. Não. A habilidade necessária se passa do imperador diretamente para seu herdeiro. Ah, seu pai faleceu antes de te ensinar essas coisas? Então vamos viajar através do tempo e pedir para que ele nos ensine. Ah, você fala cada coisa como se fosse fácil. O salto temporal só se pode usar uma vez. Ah, é verdade. Então, o que vamos fazer? Vocês não estão esquecendo de alguém? Quer dizer que. É sério? Você tem as habilidades que necessitamos? Bom, eu não posso prometer milagres, mas meu pai me ensinou um par de coisas. Ah, sim, seu pai. Ele também era deste reino, né? Você nunca tinha nos dito. Ah, não é nada. Eu não gosto de me dar tanta importância. Sim, Marcassim é meu irmão. E meu verdadeiro nome é Gascon. Pronto, já disse. Ah, isso. Nós já sabíamos. Como? Tá falando sério? Você sabia? Bom, deixemos os detalhes para mais tarde. A questão é que meu pai me ensinou o que eu necessito saber. E você nos fala só agora? Se tivesse aberto esse bico um pouco antes, não teríamos vindo até Porcínia, cara. É, eu temo que não é tão simples. A magia não é a minha especialidade. Ai, caramba, então ao final não serve de nada, né? Não, isso não é verdade. Ah, eu creio que você sabe ao que me refiro. Suponho que no fim. Não está nada mal ter um grande sábio super poderoso como irmão. Ah, deixa eu entender. Então Jairo e Marcassim têm que. Temos que trabalhar juntos. Se unirmos nossos poderes, conseguiremos, não é verdade, irmão? Então, vocês têm que fazer juntos? Isso mesmo, e agora? Chega de conversa. Me dá o clarim. Está pronto, Marcassim? Temos trabalho. Sim, irmão. Estou pronto. Wow. That thing sure seems powerful. Yes, and they work so well together. Wow. Você obteve o clarim. Maravilha. Com isso, por fim, poderemos abrir um caminho até o Castelo de Shadar. Obrigado, Majestade. E obrigado a você também, Jairo. Ah, não precisa agradecer. Marcassim, quanto tempo faz que a gente não fazia coisas juntos? Você se lembra daquele modelo de tanque porcínio que fabricamos juntos? Hã? Um tanque de gorrinos? Caramba!
Ah, eu podia ficar conversando o dia inteiro, mas... Vamos nos concentrar no que temos que fazer. Vamos até a Senaga infectada. O clarim é tão lindo. Eu estou desejando escutar como ele soa. Stella, eu creio que você deveria tocar. Sim, o Ollie tem razão. Creio que é a mulher perfeita para esse trabalho. Totalmente de acordo. A mim me encantaria fazer, mas eu desafino que só. De acordo, eu vou tocar o clarim e abrir um caminho através da Senaga infectada. Tenho certeza que você vai conseguir, Stella. Obrigado, Majestade. Vamos, Oliver. Vamos partir. Sim, vamos à Senaga infectada. Ganhei páginas. A flauta maravilhosa. É isso. Vamos usar isso aqui para sair desse lugar. Ah, a mulher do Xanadu. Xanadu. É, tem que conversar com ela como médium. Ela está morta. Diga-me, vocês encontraram? Encontraram a Rainha Frida? Calma, mulher. Deixa que a gente conte com calma. Ah, eu sinto muito. Peço desculpas pela minha impaciência. Aí conta tudo, não preciso ler, que maravilha. Então é verdade, a Rainha Frida está viva. E segundo dizem, Alphus também sobreviveu? Vocês descreveram ele como ele é. Eu não esperava receber tantas boas notícias no mesmo dia. Alphus? Se refere àquele guarda que conhecemos? Sim, durante muitos anos protegemos juntos a rainha. Ombro a ombro, Alphus e Abyssinia. Formamos uma grande equipe. Quando o Mago Negro nos atacou, fizemos tudo o que pudemos para salvá-la. E antes de morrer, eu pedi que ele defendesse a Rainha Frida até o último suspiro. Alphus está a seu lado todo esse tempo. Inclusive quando Shadar quebrou o coração, convertendo-a em uma mera marionete. Tudo está muito bem, mas suponho que a gente já conversou demais em relação a vocês, né? Sim, e não há nada que possa mudar isso. Ainda assim, eu fico reconfortante de saber que Alphus e a rainha seguem com vida. De qualquer modo, me fez bem falar com vocês. E quem sabe, talvez... eu volte a ver Alphus algum dia. Um momento. Se só os magos e esse tipo de gente podem ver os fantasmas, então se você se cruzar com ele, ele não poderia. Trip! Ah, não tem problema. O duende tem razão. Mas ainda que ele não possa me ver e não pudermos conversar, ao menos eu poderia cuidar dele. Eu quero dar isso pra vocês pelas boas notícias que vocês me deram. Por favor, aceitem. Pluma afiada. Muito obrigado, mas o que é? Essa elegante pluma adornada ao uniforme da Guarda Real de Xanadu. Alphus e eu tínhamos um grande apreço nas nuvens. Caramba, eu espero que voltem a se encontrar. E com a Rainha Frida. Obrigado, eu também espero. É, ganhamos uma pluma afiada aí. Bom, vamos à perdida. Perdidona. Oh yeah, motherfucker. Porque aqui é a nossa missão.
Nós temos acesso à Cienaga infectada por aquele portão atrás da Frida. Oh, yeah. Vamos que vamos. Ah, não, não vamos querer brigar, né? Meu Deus do céu! Eles vão, né? Olha o Fausto putaço. Meu amigo. E aí? Quero ver o quão forte vocês são, bando de lixo. Quero ver. Puta, é forte pra caralho! Meu amigo! Meu amigo! Sai, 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 sai! Meu Deus, é muito forte! Meu Deus, eu vou morrer! É muito forte! Foge, pelo amor! Consegue, consegue! Meu amigo! Obrigado por fugir. Sai, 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 sai. No! Ai, ai. Nossa, vou ter que treinar aqui, galera. Meu! Então essa é a famosa Cienaga infectada. É, não é que seja o lugar mais acolhedor do mundo, não é, olha? Mas eu não posso ver nem um pouco de luz do próprio farol. Bom, chegamos. É tarde para voltar. You with the truth, did I not? Yes, master! I have it here, in the soul snare! The clarion has sounded. The miasma is no more. Is this not the perfect moment to make things clear? Indeed it is, master! Show it to him! Show him how cruel the truth can be! Your wish is my command! The one who heals the brokenhearted, the savior of this world of sadness. Are you really the one? Well then! Show me! Show me the true power that dwells in your heart! A Cienaga infectada. Agora podemos atravessá-la. Nós vamos encontrar com ele do outro lado, né? Sim. Shadar está nos esperando. Cienaga infectada, um poço de corrupção. Ui. É, galera, vou ter que treinar muito nesse lugar, velho. Já tem um save ali que eu vi. Eu já vou colar nele ali. Oh my god. Então beleza, galera. No próximo vídeo eu volto bem upado, muito bem upado, pra gente continuar a história, beleza?
Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí, deixa seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Deixa também o seu comentário aí embaixo, que é muito importante. E é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau!